Preparem os canhões, marujos! Marujos! Onde estão vocês? Thank you.
Ainda bem que reconhece. Agimos errado quando fugimos da babá.
E também gostaríamos de ajudar a escolher a nova babá. Será um prazer para mim. Fizemos um anúncio. Vocês escreveram um anúncio? George, acho que devíamos ouvir. Bom, então tá, qual é o anúncio? Precisa-se de uma babá para duas crianças adoráveis. Adoráveis, isso é indiscutível. Eu garanto. Calma, querido. Vamos ouvir o anúncio que eles escreveram. Voltem pro quarto, por favor. E não saia de lá até segunda hora. Não seja boa e bonita e que nem seja igual. Ai, eu sou bonito. Wilfred, chega de bobagem. Vou botar no anúncio o Paris. Sr. Pinnacle, os ventos estão mudando novamente. Isto é um bom sinal. É verdade, senhor. É um ótimo sinal. Venha, Sr. Pinnacle. Vamos ajeitar a bujarrona. Sim, senhor. Meu Deus, Michael! É ela, nossa babá! Tem que expulsar o anúncio! Ela tem a aparência caprichada! George? E a nova babá? Ah, você já
considerávamos. Mas aconteceu assim tudo tão rápido, não foi? É uma pessoa firme? Sim. Acho que sim, aliás. Tenho certeza que sim. Ah, George, você é muito esperto. Feche a boca, mãe, com você não é um peixe. Que moça esquisita. É de tapete. Bem... Pelo menos é limpo. Crianças, venham aqui. Quero tirar as medidas de vocês. Vem aqui, Michael. Muito teimoso e desconfiado. Agora você, Jamie. Muito inclinada a rir e não recolhe os brinquedos. E você? Está bem. Segure lá embaixo. Como imaginei. Mary Poppins, praticamente perfeita. De várias maneiras. Mary Poppins, esse é seu nome, é muito lindo! Obrigada, eu sempre gostei dele. Se eu tivesse um defeito, eu mudaria.
De tomar
crianças. Ah, não, eu quero arrumar o quarto de novo. Tudo que é demais em jogo. Vamos. Se arrume direitinho, Jane. Então vamos. Com um pouco de açúcar, teu remédio dá prazer. Começam a acontecer? Confesso que não tenho a menor ideia do que você está falando. Bem, não compete a mim dizer, mas acho que ela deve ter em mente um dos seus passeios mais fantásticos. Alguma coisa além destas linhas. Vamos ver. Ah, passear pelo rio Tamisa é muito bom para quem gosta de água. Desafiam a morte com destreza. Na, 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 Ah, e tem um parque de diversões ali atrás. Parque de diversões? Podemos ir lá, Mary Poppins, por favor? É tão lindo. Você não acha bonito, Mary Poppins? Vamos, Mary Poppins. Ninguém está nos olhando. Vamos! Não tenho a menor intenção de dar um espetáculo aqui. Obrigada. Ah, então, eu mesmo faço isso. Crianças, atenção, respira. Relaxa. Agora você pisca. Você pisca duas vezes. Você fecha os olhos e... pula! Bem, é pra acontecer algo? Ai, Bert, por que você sempre tem que complicar as coisas mais simples? Me deem as mãos. E não larguem. Um... dois...
está muito bonito. Você está falando sério? Claro, como no dia em que a conheci. Você também está lindo, Bert. Você discutiu o parque? Sim, sim. Atrás da colina, lembra? Vamos, Michael, estou ouvindo o carrossel. Meu Deus. Ok, e diga que foi o Bert. Que não estrague o desenho. Ah, sim, é verdade. Merda. Eu sinto tanta alegria nesta manhã de vigília. E posso até Bye.
bela e graciosa Priscila Divina. Boas companhias não posso negar. Flores e Flávia e Silvia têm raça. Eu acho que elas são uma graça, mas ao meu redor, seja melhor. Mary Parks, você é a Vamos apostar uma corrida? Não.
contrário. Existe uma palavra muito boa, não é mesmo, Bert? Isso mesmo, Mary. Diga pra eles. É super caro e frágil, místico, esfriado e doce. Sem que o som dessa palavra não é nada doce. A criança que fala me parece precoce. Super caro e frágil, místico, esfriado e doce. Tati-ri-ta-ra-ta-ta, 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 tati-ri-ta-ra-ta-ta. Tenho que falar quando eu já era um rapaz. Meu pai trouxe um menage que me xingou demais. Mas aprendi uma palavra que não tinha fim. Binnacle? Sr. Binnacle? Alguém viu o Sr. Binnacle por aqui? Senhor, a senhora? Onde está o Sr. Binnacle? Bem, Sr. Binnacle, precisamos conversar. Então, você tem que ser mais amarelo.
promessas são como vasos de barro, fáceis de fazer, fáceis de quebrar. Eu vou ficar até o vento mudar. E agora vamos. Aonde? Ai, hoje está um dia lindo e nós vamos dar uma volta. Supercalifragilisticexpialidocious. Nessa situação, Nelly. Mas o que aconteceu? Você não sabe o que está acontecendo. O tio Albert teve mais um daqueles ataques. E como ele está passando? Bem pior. Vamos! Vamos, vamos. Precisamos ir atrás dele. Vamos, vamos, vamos. Essa foi boa. Mary Poppins! Que bom vê-la de novo, querida. Estava com saudade. Tio Albert, você precisa parar de rir. Eu sei, Nelly, querida. Parar de rir, mas tudo bem que eu rio. Eu queria subir, subir, subir. Você não quer parar. Tudo bem, cara. É verdade, crianças. Da última vez, vocês não sabem o que aconteceu. Demoramos 3 dias pra fazer. Está na hora de irmos embora.
Eu queria tanto que você ficasse aqui em cima comigo para sempre. Pelo jeito, isso mesmo não vai acontecer. A gente não sabe como descer. Tem uma maneira de descer, sabe? Não gosto bem de nenhum. Então pense rápido. Temos que pensar em algo muito triste. Como, por exemplo, vocês irem embora. É muito triste, não é? Mel e querida, não os faça ir embora. Não. Agora já chega. Vamos ter isso. Vem. Para de risadas. Chega de risadas. Vem. Vem, tome conta do seu Albert, sim? Eu vou ficar mais um pouquinho. Bela, te faço alguma coisa? Eles estão indo embora. Ok, tio. Eu matei uma piada por essa ocasião. Ah, então é, é verdade. Uma vez meu avô sonhou que era uma galinha. Sim. E no outro dia eu falei com ele e perguntei como ele se sentia, não é? E ele me disse: ele está ok, mas sem vontade de botar um ovo. Ah, mas essa piada não é mal.
dinheiro à toa. O dinheiro é meu, mas Mary Poppins disse... Não estou nem um pouco interessado no que Mary Poppins diz. Michael, venha cá agora. Quando chegarmos ao banco, mostrarei a vocês o que se deve fazer com o dinheiro. Venha, Michael. Esses são os meus filhos, senhor. Vieram aqui para abrir uma conta. Conta? Dinheiro? Quanto dinheiro você possui? Duas moedas, mas eu quero alimentar os pombos. Não faça isso! Se alimentar os pombos, terá pombos gordos. Não faz nada. E investir duas moedas logo em nosso banco. Você vai... Permite-me, senhor? Fale, Banks. Ninguém mais. Você fará parte de ferrovias na África. Exato. Diques no Rio Nilo. Será que vai vir mais caminhos? Frotas de transatlânticos. E será muito mais. Majestosos e lucrativos canais. Isso não acende a imaginação. Fazendas repletas de chá. Como você está sujo? É que agora eu sou um limpador de chaminés.
E vocês? Estão fugindo de quem? Do papai, ele está furioso! Ele colocou polícia, marinha, um exército, todo mundo atrás da gente! Não exagera, mãe! Ei, ei, esperem, esperem! Vocês devem estar enganados! O seu pai é uma boa pessoa! E ele ama vocês! Então, o que fizeram? Eu não sei, mas deve ter sido uma coisa horrível! Estava nos amando, você devia ter visto a cara dele! Nosso pai não gosta nem um pouco de nós! Não me parece provável! Vem, vem, vamos você! Senta aí! Se é uma coisa que eu entendo, é seu pai. É, vocês deveriam ter pena dele. Ele fica o dia inteiro naquele banco frio e sem graça. Ele fica enjaulado. Papai enjaulado? É. Existem vários formatos e tipos de jaulas. Algumas até com carpetes e móveis. O seu pai é uma ótima pessoa e ele realmente ama vocês. Vejam bem. Vocês têm a sua mãe, o seu pai, a Mary Poppins e eu para cuidar de vocês. E quem cuida de seu pai? Quando alguma coisa horrível acontece para ele, o que ele faz? Fica em silêncio. Seu papai vai ser silencioso. Fique quieto, macho. Ele depende de si mesmo. Não conta seus problemas para ninguém. Não tem ninguém para ajudá-lo. Você acha que o papai precisa de nós? Agora eu fiquei triste. Ai, eu também fiquei muito triste. Não, não chore, não chore, por favor. Mary Poppins! Ai, ainda bem, como sempre, bem no tempo, Mary Poppins. Como nos achou? Você não sabe o que aconteceu. Calma, crianças. Nem tudo é como parece ser. É verdade, Mary. Tudo tem seu tempo de acertar. Exatamente, Mary. Vale toda esta aflição. Sempre é tempo pra guiar. Com pedras curiosas.
poderia me explicar o que, que está acontecendo? Sim, senhor. Uma coisa eu gostaria de explicar. Pois não? Eu nunca explico nada. Senhor Barnes! Senhor Barnes! O senhor Towers ligou e pediu que o senhor estivesse no banco em meia hora. Mas agora? Obrigado. Oi, papai. O que tem com as duas moedas? Limpadores de chaminé dão muita sorte. E todos apertaram sua mão. Você é o homem de maior sorte do mundo, papai! Obrigado. Muito obrigado mesmo. Esperamos que agora fique tudo bem. Obrigado. Vamos, Jane. Vem, pai. Se importe mais com seus filhos, pois é assim que se deve pensar. Tão logo vão desabrochar e então voar, e vai ser tarde pra lhes dar. Bem, Paltrão. Desculpe o incômodo, hein? Tchauzinho! E lembre! Só um pouco de açúcar no remédio aqui pra sair. Lá, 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 lá. Banks, você sabe que desde 1773 nunca houve um pânico assim no banco. Daquela época para cá nunca houve uma corrida no meu banco. A não ser no dia de hoje, devido ao mau comportamento de seu filho. Você nega? Eu não nego, senhor. Mas terei o prazer de assumir toda a responsabilidade pelo meu filho. Tá. Você tem mais alguma coisa a dizer, Banks? Tem, sim. Dizem que quando não há o que dizer, a gente só diz. Só uma palavra, senhor. Supercard Brasilite e Espinhale Doce! O quê? Supercard Brasilite e Espinhale Doce! Mary Poppins ensinou! É extraordinário! Nos faz nos sentir bem melhor! Essa palavra não existe! Claro que existe, senhor! Com todo o respeito, acabei de descobrir que não existem, são vocês! Que impertinência! Ah, por falar em impertinência, gostaria de ouvir uma piada muito engraçada. Dois jovens se encontram. Jane diz: conheci um homem com uma perna de pau que se chama Smith. Michael responde: ah é? Qual é o outro nome da perna dele? Ah! Não enlouqueceu? Segurança! Não se atreva a agredir meu pai! Não vou agredir o seu pai. Senhor, com todo o respeito, daqui as suas duas moedas, faça bem por vezes delas. Porque eu vou sair por aí, vou sair voando, quem sabe até mesmo num desenho de calçada, ou até mesmo dar uma volta em cavalinho de carrossel, soltar papagaio, eu não sei, somente Mary Poppins sabe o que fazer. Poppins? Bem, a nossa babá, aquela que canta a ridícula canção. Um pouco de açúcar deu remédio, é um prazer. Remédio é um prazer, remédio é um prazer. Uma perna de pau, chamada Smith. Uma perna de pau, chamada Smith. Eu entendi a piada. Volta aqui, pai, volta. Tem dinheiro, meu filho. Smith é Smith. O vento está mudando, está soprando do oeste. Sim, sim. Parece que teremos muitas mudanças novamente. É mesmo, almirante. Algumas mudanças irão acontecer, hein? Os ventos trazem isso. Veremos, meu jovem. Vamos ver, almirante. Cadê o vermelhão? Prazer!
Cadê, cara? Ele consertou, ficou uma beleza. Como o senhor conseguiu isso? Você verá agora, Jane Miles. Por favor, prestem atenção. Tá lindo, papai. O papagaio, quem diria? Papagaio!
Thank you.